O Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de São Paulo, em Birigui, recebeu da Delegacia da Receita Federal de Araçatuba materiais apreendidos que serão utilizados em projetos e programas de ensino, pesquisa, extensão e inovação. Dentre os materiais entregues, encontram-se eletrônicos, como smartphones, tablets e aparelhos de TV box e lousa digital. O diretor-geral do campus, professor Dr. Edmar Silva, comentou que essa parceria entre o Instituto Federal e a Receita Federal é mais do que uma colaboração institucional, é uma demonstração concreta de como a união entre diferentes áreas do serviço público pode gerar impactos positivos e duradouros para a educação no nosso país, transformando desafios em oportunidades para o avanço tecnológico e social, promovendo o reuso responsável e a destinação adequada de materiais apreendidos. É muito importante isso mesmo, né? Materiais que foram apreendidos, né, se tornarem aí mecanismos de desenvolvimento da nossa sociedade, principalmente através da educação aí, né, a formação que o Instituto Federal faz. É importante isso daí. Bela iniciativa.